Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini índice e no Mini dólar. Inscreva-se no canal e ative as notificações para estar tá recebendo esses vídeos e pegar um pouco aí todo dia, aí, um pouco da nossa experiência, um pouco do algum detalhe que a gente vai passando aí o pessoal. Aproveitando aí às vezes quando a gente faz algum vídeo diferente aí, ou se você quiser participar também do Seja Membros ou do EAD, né? Seja Membros é pelo YouTube, né? Só entrar pelo computador, no, vai estar aparecido lá. Seja Membros, você entra, você se inscreve, entra aí no Seja Membros. E de vez em quando eu tenho uma, um projetinho para os membros. Agora eu estou fazendo uma mentoriazinha ali, um, acompanhando junto comigo, tirando os detalhes do, do dia a dia ali no mercado andando, só durante essa semana também. E depois a gente inventa outra coisa aí. A galera do Pix, que gosta do sorteio do Pix. É, tem que estar tá fazendo comentários aí nos no, vídeos do, do YouTube, tá? escreve aí hashtag ShakeTraderPro, tá? o, arroba ShakeTraderPro, tanto faz, para participar aí, para a gente faz o, o sorteio de acordo com os comentários, daí você vai estar tá participando. É necessário estar no membros ou no EAD, tá? A galera do EAD participa automaticamente, mas tem que fazer o comentário também, porque a seleção vem do, dos comentários. Para entrar no EAD, é só entrar no www.shaketradesoficial.com.br, shaketraderpro.com.br é só entrar aí, você acessa lá o EAD. O pessoal pergunta a diferença do rota, da consistência para o EAD. O EAD é a nossa sala VIP, onde a gente está junto com o pessoal ali. Pessoal que já fez treinamento, pessoal que é iniciante, tem de tudo ali. Entra, assiste os vídeos, começa a entender um pouco do mercado, fazer seu plano de trade começa a ver alguma coisa que você não, não conseguia ver a sua falha identificar a sua falha você vai assistir os vídeos você vai pegar a estratégia e rota de consistência e estratégias objetivas para você do zero absoluto também pegar ali só que assim você vai estar tá gravado e tem algumas aulas tá não tem o todo dia o ao vivo tá então treinamento de estratégia tá então a gente tem que ver o que a gente quer o que a gente precisa ou aliar todas as forças aí para você Conseguir fazer dinheiro porque a gente tem que tentar buscar o máximo de, de informações úteis importantes para ganhar dinheiro. Eu tento eliminar toda a coisa que atrapalha, tanto é que eu não uso indicadores, não gosto de indicador, tá? acho que totalmente desnecessário o uso de indicadores, não gosto mesmo. Prefiro aí trabalhar em cima de porcentagem de mercado, trabalhar em cima do que o mercado tá mostrando para a gente todos os dias. Aceitando o gerenciamento de risco e buscando alvos possíveis ali no intraday. Quando a gente fala de day trade, quando você está falando de swing trade e outras coisas, você tem uma leitura muito facilitada através do, de teorias aí que você consegue levar muito, muito tempo suas, seus trades. E quando a gente fala de investimentos, aí a gente tem que analisar também. Mais a longo prazo e os fundamentos também do que a gente está fazendo, qual os nossos objetivos e por que a gente está operando, e por que, que a gente está investindo o nosso dinheiro naquele momento. Eu, no começo, não tinha nenhuma dessas informações. Eu passo para vocês é, bastante informação aí para vocês não, não ficarem patinando, é, andando para um lado e para o outro, achando que isso é bom, isso é ruim caindo em muita coisa de marketing e tal é isso aqui é estratégia fodida, não sei o que não existe isso aí não é você entender o que, que você está fazendo o que, que é o mercado e aí você não vai acreditar mais em ações baratas ações não sei o que estilude um pouco você vai ver que se você se tiver muito dinheiro você vai ver que não é assim tá? e aí o pessoal esconde bastante isso aí diferente disso aqui o risco é forte só que o ganho também é forte, né? Então, se você aprender um pouquinho mais sobre sobre o day trade aqui, você consegue se fazer o seu dinheirinho ali para depois você virar um investidor e tudo mais, tá? Hoje aqui, ó, no índice, aqui, ó, os ganhos ficaram entre 15 e 109, só até meio-dia operando, tá pessoal? Só até meio-dia operando aqui o menino 15 mil reais. Eu tinha feito na, na sala enquanto estava com o pessoal, acho que tinha feito uns 10 mil. E no dólar, a gente fez 8.400 reais também. Só trade de, nos pontos aí com o pessoal. Tá? Mostro aí para vocês entenderem que a gente faz o dinheiro todos os dias aí junto com o pessoal. Tá? É, não opero junto, tá? A gente não opera junto, a gente vai explicando tal. Entra quem quer, tá? Não sou sala de cal, né? Sou, a gente só estuda. Então você estuda, você aprende, você se desenvolve e você consegue ficar dependente, dependente de mim. Tá? Você não vai precisar de mim depois de um tempo. Mas mesmo assim o pessoal fica na sala. Eu tenho muitos muitos traders comigo aí que já estão consistentes, que já fazem 10, 15, 20 mil reais, 5 mil reais todos os dias, que permanece na sala e é sempre legal. Amanhã é aniversário do papai, deixo parabéns aí pro papai aí embaixo. Amanhã é aniversário de um dos traders aí que tá com a gente desde o começo aí também, desde do, aí do, lá de trás. A galera gosta dele demais, ajuda bastante, já fiz vídeo com ele aí, num treinamento presencial que teve. Amanhã é aniversário dele, parabéns papai, tamo junto, show de bola. E pessoal, estuda um pouquinho, pega o material gratuito e vamos ver como foi o dia hoje. Vamos começar aqui com o mini índice. O mini começou com esse candle grande aqui, tá? Se você não vendeu aqui, a gente tinha uma marcação. Se você não vendeu aqui, fazer um parcial aqui nessa região, era só fazer mais uma venda, um parcialzinho aqui e buscar nosso alvo aqui. A partir desse ponto, a gente tinha uma compra para buscar um alvo aqui. Ele não veio, a gente estopa a operação porque ele poderia novamente buscar abaixo, tá? E a gente tem que ir com ele, tá? A gente tem que ir com ele para dar nosso alvo. Nosso alvo aqui era no 113 e 100, eu tinha uma marcação aqui, ó, 113 120, se eu não me engano, tá? Quando ele fez esse, essa situação aqui, a partir desse ponto que a gente tem uma compra com alvo aqui, ó, com alvo aqui nessa região. Tanto é que nessa região que ele segurou bastante, tá? Abaixo desse ponto que a gente tinha vendas para vir buscar novamente esse ponto, tá? com Uma parcialzinha aqui, ó. Uma parcialzinha aqui. Então a gente tinha vendas parcial preço voltou a testar de novo, não rompeu alta. A hora que ele voltou aqui a gente vende de novo, faz a parcial e aí ele vê esse trade maravilhoso. Esse trade aqui, ó, essa esse trade de notícia, esse rompimento, ele preço não consegue, ir, é muito rápido. Você tem que ter habilidade de fazer isso aqui, isso aqui dá muito dinheiro, tá? E a volta dele também dá muito dinheiro, por quê? Ele demora, ele dá um sinal de, de compra para a gente, tá? Ele dá um sinal de compra, a gente tem que prestar atenção nesses detalhes. Ele dá esse sinal de compra, faz a confirmação aqui, dá início, tem stop definido, e aí depois ele vem com essa maravilha aqui, tá? E foi lá, foi lá, buscar lá nossos alvos lá em cima, tá? Bem rápido, tá? tem que estar tá dentro dele. E se você não sai da operação, se ele volta e te tira de tudo, por quê? Porque o início da operação foi aqui, ó. O início da operação foi aqui ou aqui, ó, tá? Ou aqui, né? Tem gente que entra aqui, o stop tá barato ali, né? Então. Pega o retorno aqui, o certo é pegar no rompimento aqui e embora com ele, tá? Foi maravilhoso esses trades, tanto essa queda quanto essa alta. Então, eu não, não operei na continha, porque a continha é meio dia, a gente para, né? Então ela deu bom, né? Deu 15 mil, 8 mil, deu 23 mil. Tá na continha ali, já tá bom. para ela a gente vai ficar em outras contas trabalhando, tá? Quando quer fazer um trade a mais e pegar essas oportunidades. Pra frente aqui, o que eu tenho? Eu tive uma expansão, pessoal. Isso aqui é uma expansão, tá? Mercado consolidado, busca expansão. Isso aqui, o cara inexperiente, ele faz muito dinheiro também, tá? Por quê? Porque o cara que acha fundo, ele acaba achando e acertando. E o cara que acha topo, também começa a achar e consegue dar certo. O problema é se você tiver uma conta muito pequena, nessas oscilações aqui, nessas oscilações aqui, é muito volátil, ele vai e volta. Às vezes você entra muito pesado, ele te estopa e paga, te stopa e paga. Então tem que tomar muito cuidado com essas oscilações de alta volatilidade. Para amanhã o que eu tenho aqui? Para amanhã, pessoal, o mercado ele pode é, abrir rompendo. Se ele abrir rompendo, aqui a gente pode tentar vir buscar esses pontos, tá? Trabalhar nessa região, tá? Trabalhar aqui, tá? Se ele continuar subindo, a gente vai com ele. Ele pode ficar trabalhando aqui, voltar nesse meio, tá? Se ele trabalhar assim, tá? Fica bem bonitinho, bem desenhadinho aqui, né? Algo nesse sentido, tá? Se ele continuar é, abrir aqui, ó, às vezes ele abre aqui, vem testar esse ponto, tá? Se ele abrir aqui, romper aqui, a gente pode tentar buscar uma alta aqui com o índice e continuar alta nele, tá? Se ele romper esse fundo aqui, acaba a graça para gente, tá? De de tendência tá porque ele tá em tendência mesmo tá? desde que ele mostrou lá embaixo aquela, aquela reversão, ele tá na tendência de alta. Tá? Só que agora ele mostrou essa expansão e aí tem essa, esse detalhe dele querer testar um pouco aqui nessa região e voltar a ficar consolidado aqui, ó, né? Consolidado mais uma vez aqui. Ele abriu a expansão, ele pode fazer uma fechar a expansão aqui, ó, tá? E depois só. Ele buscar um rompimento, tá? Então a gente vai estar atento a esses detalhes, a essa movimentação, pra gente aproveitar para frente ele aqui. Com certeza amanhã a gente vai bater, bater legal as metas aqui, bem rapidinho, tá? Talvez até na abertura a gente consiga fazer umas metas legais. Estava orientando vocês no EAD e, e vai dar legal. Vamos, vamos dar uma olhada no dólar. Dólar maravilhoso, né? Quem conseguiu segurar a compra do dia aqui, né? A gente fez uma venda aqui, ó. A gente fez uma venda pra a gente vir buscar aqui o, se eu não me engano, era o, o 20, não era o 20 T, era o, o 19, alguma coisa aqui, né? É, stopzinho atrás, tá? Stopzinho atrás desse ponto aqui, atrás do 33. E aí quando ele fez essa situação aqui que ele ficou duvidoso, a partir do momento que ele rompe aqui a gente tem tem que ir com ele tá a gente podia até fazer uma vendinha aqui tentar buscar o fundo tá não rompeu voltou desse ponto a gente faz compra na sala é compra e compra e compra e não fala de outra coisa não ah mas ele voltou voltou mas você pode, você pode até vender pode até fazer o pullback mas a ideia nossa é sempre compra e compra e compra um trade que eu deixei para vocês é esse trade aqui nessa venda nesse ponto para dar alvo aqui depois você podia comprar de novo aceitar o stopinho lá tá aceitar tá o stopinho fazer o parcial no meio tá ponto de parcial ponto de stop para trás tá você vem buscar novamente o ponto e você pode seguir a tendência dele tá então bem legal aí tá quem não pegou nada ia pegar essa essa volta aqui. quem não pegou nada pegaria essa volta que de 11 pontos pelo menos faria, faria algum tradezinho nesse meio trade estratégico né para botar algum dinheiro no bolso tá é um trade de Estratégia longa nossa também, isso aqui, né? Então, o cara teve, teve paciência aí, segurou, segurou bonito aí, pegou um trade legal. Para frente aqui, no dólar, o que, que a gente tem? O mercado aqui, ele, ele testou a máxima aqui, ele testou uma máximazinha. Ele pode fazer o quê aqui? Deixa eu botar de perto aqui. Ele pode dar mais uma, uma testadinha para cima aqui, tá? Voltar um pouquinho, tá? trabalhar aqui trabalhar aqui nessa região ou só trabalhar até esse ponto e cair, tá? E voltar a cair aqui, tá? ele pode fazer isso aqui, ou ele pode voltar aqui, ó, né, nessa região aqui, né, fazer isso aqui, esse movimento, abrir aqui às vezes acima e fazer essa correção aqui ou aqui e ficar de lado aqui um tempo, tá? ficar de lado aqui um tempo aqui nesse topo, tá? a gente vai aguardar o rompimento depois aqui nessa região ou senão a consolidação aqui esses pontos aqui ó eu deixo eu deixo assim parece aleatório né mas eu tô eu quando eu faço esses alinhamentos para vocês eu tô observando todos os detalhes todos os detalhes ó topos e fundos bonitinho tá certinho onde são possíveis operações tá essa experiência faz a gente com o tempo marcar os pontos de rompimento certinho os pontos de teste tá faz a gente ficar mais atento a alguns detalhes aqui tá então aqui eu já deixo tudo no jeito para vocês pegarem as reversões se você prestar atenção nos estudos aqui voltar a revisar você vai conseguir entender também como você trabalha essa movimentação de preço é aleatório mas tem um porquê dessas movimentações a gente eu não, eu não fico muito atrás das causas eu, eu prefiro pegar a reação do preço tá que fica melhor para mim eu consigo é, seguir com o preço nos pontos melhores ali e ganhar mais dinheiro tá é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, compartilha. Inscreva-se no canal. Ajuda o canal a crescer. Estamos crescendo cada vez mais. Maior EAD de mercado financeiro do Brasil, estourado. Toda a galera não consegue ganhar dinheiro em nenhum lugar, vem para cá e começa a ganhar dinheiro. Começa o passo a passo correto. Então aproveita a oportunidade e estude, tá? Enquanto é tempo. Tamo junto, abraço. E até a próxima, pessoal. Até amanhã. Vamos arrebentar o né, EAD. Tamo junto, pessoal.